Minha barrinha é só uma. Pô, cara, mas não entendi, não. Minha barrinha tá quieto só. Lá em cima não deu pra fazer gol. Pô, 2-0 fora de casa. Porra! Que da puta! Sai daí, rapaz! Bora, time! Puta merda, Catano! Tu não perde com isso não, tu foi teu hoje! Nem fez o teu hoje. Ah, não. Isso.
fazer mais, cara. Porra! Caralho! Bora, tinha nada de tomar boa agora. Filha da puta, puta merda. Gente, não, cara, puta merda. Não.